Oi, bom dia. Meu nome é Iman. Eu era praticante de Tai Chi na Praça da Harmonia Universal em 2019. E eu fui muito bem acolhida pela comunidade, pelo mestre Wu. A gente teve muitas conversas e eu realmente me apaixonei pela praça. Então, quando eu voltei para Praga para fazer a minha tese de mestrado, eu sabia que o meu trabalho ia concentrar em espaços públicos e eu quis um espaço que importava para mim, pessoalmente. Então, foi por isso que eu escolhi a Praça da Harmonia Universal. Eu vou abrir os slides que eu fiz aqui para a apresentação para a gente ir um pouco mais rápido, para não se perder. Então, a minha tese de mestrado se foca no espaço público moderno, que a gente chama de espaço público moderno. E eu escolhi para isso, eu me foquei nas entrequadras de Brasília. A razão disso foi porque é um espaço público mais humanizado, não é tão focado em carros, mas sim nas pessoas. A tese é em três partes. A primeira parte é o contexto urbanístico e arquitetônico, que é uma pesquisa sobre as ideias que influenciaram os príncipes de design urbanístico de Brasília e das entrequadras. Então, começando das ideias de Cerda historicamente na arquitetura e os elementos que foram a base do urbanismo moderno de Brasília, para o conceito de Lúcio Costa para Brasília, para as superquadras e as entrequadras. A segunda parte foi análise do site, começando com Asa Norte para a unidade de vizinhança, para o espaço da PHU, da Entrequadra mesmo. E a última parte é o projeto ou a proposta do desenvolvimento público e um prédio de um centro de saúde integrativa para o site da PHU. Então, vamos começar. Rapidinho, então começou com Brasília. O conceito de Brasília, é claro que a gente está comemorando agora 61 anos de Brasília. Quando eu estava fazendo a tese, era 60 anos de Brasília. Então é muito tempo para a gente já saber o que que deu certo, o que que deu errado, quais são os problemas que tem em Brasília, quais são as partes de Brasília que realmente a gente tem que manter para sempre. Não só porque Brasília é protegida pelo UNESCO, mas também porque é uma cidade tem muita coisa especial que vem do urbanismo de Brasília, também da convivência das pessoas, que não existe em outras cidades do mundo. Então, primeira parte do livro. O livro vai estar disponível para quem quiser ler. É em inglês, mas eu estou pensando em traduzir para o português. Mas vai estar disponível para quem quiser ler sobre essa parte mais teorética, mais focada no urbanismo e na arquitetura. A outra parte é de Brasília, o que a gente chama de zoning plan, então a área que é os setores residenciais, setores comerciais, tudo mais. E depois é sobre os espaços públicos, que a gente tem tipos diferentes de espaços públicos. Algumas partes de Brasília que é tudo muito mais aberto, que não é tão, vamos dizer assim, confortável para poucas pessoas fazerem esportes ou coisa assim, porque foram feitas para ter uma função diferente. Mas ao mesmo tempo, então, por exemplo, aqui dá para ver que os espaços públicos são mais para reforçar a beleza da arquitetura de Brasília, por exemplo. Mas na área residencial, os espaços públicos são esses elementos verdes que são confortáveis, que é para as pessoas andarem pela cidade, que são muito mais humanizados. E uma delas são as entrequadras. Eu acho que o mestre Wu estava dizendo, aliás, ele sempre diz que em Brasília é tão legal porque a gente pode respirar, tem um ar bom, e o senhor também disse isso ontem. Eu acho muito legal, eu acho parte da razão desse ar e dessa sensação boa que a gente tem em Brasília é porque tem tantas árvores. Tem muita construção, mas ao mesmo tempo tem muitas árvores. E a gente tem que, isso é importante manter isso. Tem o que a gente chama de regulations ou guidelines,
para as entrequadras de Brasília, por exemplo, quanto que pode ser construído, quais são as funções que podem existir nessas entrequadras. Isso tudo é muito importante a gente saber para lidar com qualquer projeto que a gente vai querer fazer numa entrequadra ou num espaço público dentro de Brasília. Então, aqui a gente consegue ver a ideia das unidades de vizinhança, e uma das minhas case studies ou exemplos que eu usei para influenciar as ideias da minha proposta foi a superquadra modelo da NASA Sul. Então, eu acho que o uso de funções diferentes e de programas diferentes para as pessoas que moram nas superquadras dá mais vida para essas entrequadras, para o espaço público das entrequadras. Então, aqui são as entrequadras, e essa parte do livro foi mais sobre as regulations pelo governo, o que pode ser construído em cada entrequadra, os tipos diferentes de entrequadras. Tem algumas que são de esporte, institucionais. Desculpa, algumas palavras são um pouco difíceis de pronunciar, mas sim. Então, essa é a superquadra modelo, que é da 308 Sul. E aqui a gente já pode ver alguns elementos que são do design original de Brasília, por Lúcio Costa. Por exemplo, os espelhos de água, os cobogós, ter essas funções como um cinema, lugares onde as pessoas podem ir. Porque já em Brasília, já que tudo tem setores de clube, setores disso, mas é muito longe. Mas ao mesmo tempo, a gente sabe que para ter mais uma convivência melhor dentro da área residencial, precisa também ter as funções que as pessoas precisam por perto. Sim, então isso foi uma parte que foi uma influência também na minha proposta. Aqui já é a parte da análise de transporte, o que a gente chama de land use map, que quer dizer o uso da terra. Não é bem uso da terra, mas as funções que existem. Então, onde que são as áreas de prédios comerciais, áreas de residencial. E aqui a gente pode ver que a única clínica, o único posto de saúde é um bem pequenininho aqui no 905. Eu acho que isso é uma das razões que a Secretaria de Saúde estava interessada em ter uma clínica ou alguma unidade de saúde nessa área. Então, ok? E aqui, sim, então isso eu acho, eu chamo essa parte do livro, eu chamei mais assim da identidade do espaço público ou o espírito do lugar. Que na arquitetura eu sei que isso parece que é mais assim uma coisa emocional, um espírito do espaço público. Não é uma coisa que a gente geralmente pensa num espaço como uma coisa que tem um espírito. Mas cada espaço público tem uma identidade, um espírito que vem da maneira que as pessoas, que a comunidade usa o espaço e como que as pessoas agem nesse espaço. E eu acho que a PHU foi muito interessante para mim, porque é um espaço que realmente, quando você entra lá, você sente a diferença e tem uma identidade bem formada sobre a saúde do corpo, da mente, do espírito e também sobre a comunidade. Então tem essa identidade revolvendo sobre o Tai Chi, mas também as outras práticas que as pessoas se sentem confortáveis em usar esse espaço. Por exemplo, tem futebol, tem capoeira, mas tudo isso começou com o Mestre Wu. Então isso é uma parte importante da PHU, da identidade da PHU. Então, a gente não pode pegar um espaço público que funciona bem por causa disso e decidir, não, vamos mudar isso e fazer uma escola, por exemplo. Não, esse espaço já tem uma identidade, vamos reforçar as partes boas que dão essa identidade, e cada espaço é diferente. Então, por isso que eu tenho que deixar claro que a minha proposta não é para todas as entrequadras. Não, a ideia é que cada entrequadra tem
a sua identidade. Então, a gente descobrir isso e desenvolver a parte boa e melhorar as condições é a proposta aqui. Ok. Então, essa aqui é uma análise das áreas da PHU, onde as pessoas agem de maneiras diferentes. E isso, então, por exemplo, tem uma área onde tem sombra, então, quando o sol está muito forte, a gente não pode fazer tai chi na quadra de esportes, a gente faz debaixo do prédio. Por exemplo, tem uma área aqui com muitas árvores, área número 2, onde o pessoal da yoga faz a yoga lá todos os sábados. Então, são áreas diferentes que têm características diferentes e, por isso, as pessoas tem práticas diferentes lá. Então, reconhecer isso e ver o que que a gente precisa manter, o que que a gente pode mudar. A área número 10 aqui é a área que é menos usada, e também partes da área número 4. E também dá para ver que aqui também, que geralmente aqui a gente só faz um pouquinho de baguá, mas além disso, a área é muito menos usada. Então, os espaços que são menos usados, a gente pode introduzir funções novas, mas as partes que já são bem usadas, faz sentido manter o uso do jeito que está. A melhor mudança do espaço público é uma que é mais. Não é tipo mudar tudo de uma vez só, não, mas mudar devagar e ver o que que funciona e ir melhorando. Isso não é a minha ideia, isso é tipo, o que a gente aprendeu pelo urbanismo, historicamente, como que funciona o uso do espaço público em cidades diferentes do mundo. Então, a outra, depois de começar a fazer a análise, a outra coisa que foi muito importante para mim é ouvir das pessoas que usam o espaço. Então, fazer uma survey, um questionário de uso urbano público, perguntando para os usuários da praça, o pessoal do Tai Chi, os moradores da quadra e também visitantes que às vezes só estão lá para visitar familiares ou se não uma vez, ou eles olharam assim, olha só, tem um espaço legal e sentaram lá. Então, saber por que que as pessoas escolheram estar lá, quanto tempo que eles geralmente ficam lá e por que que eles não vêm mais ou menos e tudo mais. Então, a parte da pesquisa foi informações sobre os usuários, a maneira que eles usam o espaço. E depois foi as partes que eles gostam e as partes que eles acharam que devia estar lá, mas que não está. Por exemplo, bebedores, banheiros públicos. Às vezes, quando é muito seco, tem muitas pessoas que votaram para ter espelho de água, por exemplo. Então, são esses detalhes. Então, isso é importante. Fazer isso, essa parte da participação pública antes de qualquer proposta de um desenvolvimento urbano, porque como arquitetos ou designers de urbanismo, a gente não pode achar que a gente sabe tudo. Tem que perguntar para as pessoas que realmente estão convivendo lá um dia depois do outro. A outra coisa, a outra parte da minha survey, da minha análise, foi observar o movimento das pessoas durante dias diferentes, horários diferentes no dia, durante a semana e no fim de semana. Então, as partes onde as pessoas geralmente andam mais. Isso pode dizer para a gente que as pessoas se sentem mais confortáveis andando nessas partes e não em outras. Também, se as pessoas vão lá com crianças, com cachorros, o jeito que as pessoas usam esse espaço. Outra coisa também, ver onde que pessoas idosas preferem andar, porque às vezes isso quer dizer que a calçada não é feita com boa acessibilidade. São vários detalhes que melhoram a experiência das pessoas no espaço público, que talvez para a gente que é mais novo ou que se sente um pouco mais confortável em qualquer espaço, talvez a gente não perceba essas coisas, mas que pode afetar a vida de pessoas idosas ou pessoas com disability. Sim, coisas assim. Então, a síntese da proposta para o site é que essa área do open field, ela permite, porque, só um minutinho, se eu voltar. Então, a gente percebe aqui que quase todas as pessoas andam por essa parte e não pelo eixão, mas que quando as pessoas andam de bicicleta, por exemplo, eles vêm por aqui.
Então, já que o site tem um slope, essa parte é a mais alta do site e essa é a mais baixa. São 9 metros de diferença entre a parte mais alta e a mais baixa. Então, por isso, eu pensei que essa área, porque as pessoas andam por aí, devia estar um pouco mais aberta para estender o site, para você poder ver até o fim e sentir esse conforto de ver todos os usos diferentes do site. E essa área que é menos usada, e também que tem uma entrada pelo eixão, que pode permitir carros sem criar mais traffic, mais carros nessa parte do site onde tem usuários em pé, faz sentido construir o prédio aqui. A construção do prédio, ou concept do prédio. Oh, outra coisa. Sim. Então, não, ok, bora. Para ir mais rápido para as pessoas poderem perguntar. Então, isso foi algumas das coisas que as pessoas pediram: calçadas com mais acessibilidade, que muitas delas eram quebradas, tudo mais, horta urbana, bebedores, banheiro público. Iluminação de noite, espelho de água e lugares para sentar. Então, essa é a proposta aqui. A ideia do prédio é ter espaços de uma clínica de medicina moderna e espaços para práticas integrativas, também um hall para palestras, para educação do público, porque as práticas integrativas são a medicina moderna, as práticas integrativas como o Tai Chi, mas também a educação do público. Quanto mais a gente sabe e aprende, quanto mais a gente pode fazer escolhas melhores. Então, a integração de todas essas partes. Também, outra coisa foi ter uma maneira direta de ir da quadra de esporte para um lugar mais protegido quando chover ou quando para ter vários espaços onde pode ter a prática de Tai Chi, de. Sim, ok, parei um pouco mais rápido. Sim, então, o conceito do prédio foi que. Eu só tenho que explicar uma coisa rapidinho: que nessa entrequadra, a gente só pode, pela lei, a gente só pode construir no máximo 10% da área da quadra. Mas pelo concept, o conceito de Lúcio Costa e Oscar Niemeyer, todo o térreo tem que ser, em Brasília, um espaço público acessível pelo pedestre. A minha ideia é que 100% da área da Praça da Harmonia Universal devia ser acessível para os pedestres e poder andar, usar o espaço. E qualquer prédio que está lá não devia ser um elemento do foco, assim, que você vê por cada canto. Olha só esse prédio enorme. Então, outro limite que a gente tem é da altura, que pode ser no máximo 9 metros, mas só pode ter 2 andares. Então, por isso, eu criei um design onde o prédio é inserido dentro da terra, dentro do chão, com o programa, as partes do programa, como uma biblioteca, coisas assim, que precisa de áreas mais escuras, nas áreas mais, na parte que é mais funda, e na área que já é no térreo, será a parte que é no oeste, que é a área onde tem acesso pelo eixão. O programa. Ok. Esse é o subtérreo com parking, assim. E esse é o térreo. Então dá para ver que essa parte já é dentro da terra, do chão. Aqui é a entrada, tipo uma extensão dos pilotis, conectando área visualmente com as superquadras. E por aqui tem um café, uma recepção, e aqui já é tudo área da clínica clínica normal, tipo um posto de saúde. E dentro do prédio, é uma horta ou jardim de plantas medicinais. A razão de eu ter criado o prédio hollow, ou com um espaço aberto dentro, que a gente chama de atrium, é para ter ventilação, cross ventilation. Então tem o ar
Pode entrar por aqui, sair pela horta. Então, sempre tem uma boa ventilação e também vai ter muita luz natural, para não precisar. É melhor para o meio ambiente usar a luz que já tem do sol, em vez de precisar usar luz elétrica. Outra coisa é que em áreas como a parte aqui no sul do site, tem elementos como cobogó são usados para não ter o sol diretamente dentro do espaço. Já no segundo andar, tem um lecture hall, ou um espaço de palestras, que também pode ser usado para a prática de tai chi, com um corredor que sai fora do prédio, com a porta aqui, sai fora do prédio e conecta logo com a quadra esportiva. Essa parte do prédio é uma coleção de quartos de tamanhos diferentes para práticas terapêuticas em grupo. São quartos maiores. Essa parte do prédio no sul, que tem a vista do espelho de água, são consultórios separados que podem ser, por exemplo, alugados para praticantes de práticas integrativas. Cada uma delas tem a sua própria recepção, banheiro, tudo mais. Então, pode ser uma coisa um pouco mais independente do posto de saúde, pode ser alugado, tudo mais. Tem escadas no prédio, mas todas as partes são acessíveis por rampas. Então, acessibilidade é uma das coisas mais importantes. Outra coisa é que dá para andar de qualquer lado para outro, em vez de andar pelo espaço inteiro, dá para passar pelo jardim, para ir de qualquer lugar. Então, isso é muito melhor para orientação, para as pessoas não ficarem confusas em onde. Eu acho. A gente tem no, na arquitetura, às vezes. Às vezes. A gente pode complicar a maneira da pessoa andar pelo prédio para, por exemplo, em malls ou em shoppings, que as pessoas querem, que as pessoas andam por muitos lugares para comprar coisas, mas em lugares como posto de saúde, em lugares mais humanizados, você devia facilitar a maneira de chegar de um ponto A para o ponto B para as pessoas. Então, isso eu tentei fazer isso. Tem alguns sections aqui onde dá para ver que tem os pilotes, tem os quartos de terapia em grupo, tem parking, estacionamento no subsolo, horta não, jardim de plantas medicinais e a biblioteca aqui na parte mais escura do prédio. A cobertura do prédio é tudo acessível para as pessoas com grama, com gramado, e aqui dá para ver com espelho de água. Tem aqui alguns detalhes da construção do prédio e a vista com os cobogós, por exemplo, aqui na área de palestras, no café. Vistas de fora. Pois é, aqui também dá para ver um pouquinho no section. E essa é a vista da área de nurses, da área dos médicos para a rampa. Para subir para cima, para a parte de cima. E algumas mais fotos do prédio durante a manhã, de noite, dos renders, um pouco mais detalhes de construção. E os detalhes de coleção da água de chuva para o espelho de água. E é só isso. Então, se alguém tiver qualquer pergunta, pode perguntar. Eu tentei ir um pouco mais rápido para não demorar muito. Mas sim. Ok. Qualquer pergunta? Enquanto isso, Eu gostaria de fazer uma complementação. Primeiramente, eu quero parabenizar esse trabalho lindo da arquiteta Ima. Como portador da doença de Parkinson, anos atrás eu fiz um trabalho sobre acessibilidade para pessoas deficientes. E Brasília é um exemplo de cidade no que diz respeito à acessibilidade.
Oscar Niemeyer, quando construiu Brasília, também um sonhador, deu um sonho que resultou Brasília, um desenhozinho de uma cruz. Mas ele, numa época em que não existia nenhuma legislação que dizia respeito à acessibilidade, ele construiu Brasília com rampas. Por todo lado temos as rampas. Então, isso é admirável quando eu realmente digo assim, agora eu preciso de acessibilidade. Pessoas com Parkinson precisam de acessibilidade. E observei essa maravilha da acessibilidade que Oscar Niemeyer colocou lá no Palácio da Alvorada, no Congresso, na Catedral, nos clubes, na Universidade de Brasília, onde eu estudei. E vejo que a arquiteta, nossa querida arquiteta aqui, ela entendeu perfeitamente isso. Que lindo esse projeto, que tudo são, tem um formato de rampas. Né? Veja, ela pegou a terra, levantou um pedacinho e enfiou aí o projeto dela. E tudo com rampas, tudo natural. É fantástico. Ela sabe muito, mas muito da arquitetura do Oscar Niemeyer. Esse é o projeto perfeito para essa linda Praça da Harmonia Universal. Porque a Praça da Harmonia Universal já existe, ela existe, é criada por lei. A praça está lá. Agora vai ter um edifício, um prédio, digamos assim, dentro das características do sonho do Oscar Niemeyer, de uma cidade para as pessoas, construída para as pessoas. Uma vez eu tive a oportunidade de perguntar para ele por que que Brasília era tanto concreto. Ele me diz, olha, eu estou construindo uma cidade para as pessoas, onde as pessoas possam livremente se transitar por todos os lugares. Veja os prédios dos apartamentos, nos pilotizos. Os pilotizos é justamente para isso, para que ricos, pobres, qualquer pessoa de qualquer classe social possa transitar livremente. É verdade que, em certas partes, as pessoas não compreendem isso e terminam fazendo cercamentos dos prédios. Até já houve projetos de cercar as quadras. Né? Então, esse pensamento, da altura, ela falou na altura do prédio, no máximo 9 metros. Quando Oscar Niemeyer pensou nos prédios de apartamentos, na altura do máximo 6 andares, é para que a mãe lá do 6º andar converse com seu filho lá no jardim. Essa é a distância que ele imaginou. Então, tudo isso também, a nossa arquiteta imaginou nesse prédio também, não prédios altos. Então, Brasília, plano piloto, Asa Norte, Asa Sul, ela foi idealizada uma cidade para as pessoas, onde as pessoas transitem com toda a liberdade. E vejam esse projeto maravilhoso que nós estamos tendo hoje. Um projeto com toda essa liberdade das pessoas transitarem dentro do prédio, atravessa o jardim, atravessa aqui e passa de um lado para outro. Meus parabéns, arquiteta, eu estou admirado. Ou seja, eu, como portador da doença de Parkinson, que precisa de acessibilidade, esse prédio não vai ter problema nenhum para mim. Eu vou me transitar livremente nesse prédio. Muita gratidão. Você entendeu, compreendeu realmente a beleza de Brasília. Parabéns. Muito obrigada, professor Vitor, pela sua contribuição, seus comentários. Chegaram algumas perguntas pelo WhatsApp, perguntas também relacionadas ao financiamento do projeto. Tudo que foi exposto é muita pesquisa, valorizamos muitas etapas dessa pesquisa, o questionário sobre a vontade de cada pessoa, e não é querer dizer que vamos construir isso. Não, nós temos que juntar nossas ideias, acrescentar mais ideias. Temos secretarias, temos governos, temos entidades governamentais que todos juntos vamos realizar este sonho. Né? Então, aí, professora Iman está aqui com essa proposta tão linda. Ela sabe que ela pesquisou bastante, ela está mostrando caminhos e ela quer se somar a tantos esforços que já existem com o governo brasileiro, com a Organização Mundial da Saúde, Secretaria de Saúde. Ela também vai se unir a outras pessoas que estão caminhando nessa direção, propostas de Polo Academia de Saúde, entre outras ideias. Vamos fazer as perguntas, mas agora eu convidarei a Karen para fazer a pergunta que ela se manifestou aqui. Por favor, Karen.
Obrigada, Tsúlia. Eu queria parabenizar a Iman pelo lindíssimo projeto dela, maravilhoso, fiquei encantada. E gostaria de fazer uma sugestão, que ela fizesse um encaminhamento, não só para a BT, como também para as arquitetas Regina Fittipaldi e Janete, que estão à frente da ABT, e em articulação com a Secretaria de Saúde. Eu acho que podem unir muitas ideias e esforços comuns que já estão ocorrendo, e a presença desse projeto vai trazer uma enorme contribuição. Essa é a minha sugestão que eu gostaria de trazer para nossa querida Iman. Obrigada. Obrigada, Karen, pelos seus comentários. Posso falar com a Karen? Obrigada, Karen. O que eu queria comentar é que quando eu comecei a fazer a minha pesquisa, eu não pensei que o meu projeto ou a minha proposta vai ser construída na PHU. Foi mais, o meu interesse foi mais entender o espaço bem, entender os precedentes de espaços públicos urbanos e entender o espaço das entrequadras, as legislações que existem agora e como que é a maneira de construir e respeitar the place, ou respeitar como porque Brasília é um patrimônio cultural pela UNESCO. Então, qualquer construção tem que ser parte disso, tem que respeitar isso. Então, eu fiz a pesquisa para aprender mais e aí depois eu fiz a proposta para mostrar uma maneira, porque tem várias maneiras, mas é só um jeito de talvez usar essa pesquisa para ter uma proposta que respeita essas partes diferentes. Então, é claro que eu disponho, a minha pesquisa está lá no livro, mas também eu tenho mais informações que se a Secretaria de Saúde ou qualquer parte do governo quiser, eu posso passar tudo. Eu só quero poder ajudar, sabe, de uma maneira. Então, eu não estou com a expectativa de, tipo, não, tem que construir o meu projeto. Não, não é assim, não. Mas inspirou-nos, deu vontade de ter esse projeto conosco. Ah, obrigada. Eu agora agradeço, Iman. Vou pedir que responda a pergunta do professor Edivaldo. Por favor, professor Edivaldo, traga a sua contribuição. Bom dia para todos, tudo bom? Oi, Iman, tranquila? Tá tranquila? Bom, eu só quero... eu só queria elogiar o excelente trabalho da dissertação do mestrado, muito, muito bem feito, muito. E você procurou mostrar uma harmonização, né, do conceito, né, arquitetônico juntamente com as pessoas, isso é muito importante, né? Então, assim, estou honrado em ter participado dessa apresentação. Parabéns, tá? Tudo de bom. Obrigada. Obrigada, professor Edivaldo. Passarei a vez para o Vitor Borisov, nosso diretor também da Associação Ambiental, e ele trabalha na Fundação Otus Bucão, já é bastante conhecedor desse clima de Brasília que tem que ser preservado e valorizado nos seus pontos fortes. Por favor, professor Vitor. Olá, bom dia a todos, saúdo mestre Vu, bom dia mestre, saúdo todos os professores, mestres presentes, professoras, né? Agradeço a Iman pela bela apresentação e por ter pesquisado e se aprofundado tanto nos todos os preceitos que guiam, né? A construção de Brasília, o desenho de Lúcio Costa, né? E o tombamento do sítio, né, do plano piloto, né, porque o que é tombado é o desenho do Lúcio Costa, né, não são as edificações propriamente ditas, né, essas edificações muitas vezes elas são protegidas pelas leis do Brasil, né, pelo tombamento do IPHAN, né, assim como a obra do Atos Bucão, né, que é o artista que a minha fundação representa e divulga e preserva, né, ela é tombada em nível distrital, né. Você quer falar alguma coisa, Márcia? Você levantou a mão. Sim. Tem a parte desse... desculpa, talvez eu não saiba. Eu estudei toda a arquitetura, eu estudei inglês. Então, tem muitas palavras que eu não vou saber dizer em português. Mas
que a gente chama de protection, ou esse atombamento pela UNESCO, ela protege não só o shape, ou não só o desenho do Lúcio de Costa, mas também a maneira que as superquadras existem. Então, se acontecer que as entrequadras percam essa proteção que eles têm de serem espaços públicos e serem construídos, isso vai mudar a ideia das superquadras, da unidade de vizinhança, porque isso também é parte do conceito que é protegido pela UNESCO, também essa ideia das unidades de vizinhança, das superquadras, dos espaços públicos das superquadras, também dessa alternação da quadra comercial, entre quadra, comercial, entre quadra, tudo isso é parte. Então, são detalhes que talvez sejam assim pequenininhos e tudo mais, mas que realmente muda muito a maneira que a gente tem a experiência de Brasília. Mas obrigada por tudo que você falou, eu achei muito legal. Certo, é exatamente isso, né? Quando eu falo do desenho do Lúcio Costa, né? Não é exatamente o shape, né? Mas é as escalas, a monumental, onde estão os, né? A gente, em Brasília, a gente tem os edifícios administrativos concentrados em algumas regiões, né? A escala residencial, que são as superquadras, a gregária, que são os serviços, e a bucólica, que é onde a gente pratica o nosso tai chi, né? Nós temos em Brasília esse privilégio de poder praticar o tai chi, né? Receber a irradiação do sol, né? Como nos ensina o mestre Wu. E isso está tudo muito amplamente contemplado no seu projeto. E é muito interessante a gente pensar que o Juscelino Kubitschek, ele é de família tcheca, né? A mãe dele é descendente de tchecos, né? Até um dos últimos funcionários da embaixada, ele fez uma pesquisa, o Victor Dolista, ele fez uma pesquisa para tentar encontrar essa documentação, para comprovar, né? Eu já estou aqui, eu posso ir atrás. Pode ir. Depois eu te passo o contato dele. Eu acho que ele voltou para a República Tcheca já, mas ele já tentou levantar alguma documentação para comprovar. Né? E eu estou com a minha camiseta aqui da Universidade Karlova, que eu estudei. Uhum. Estudei tcheco por aí. Então, fico muito feliz de você, né, sendo tcheca, trazer esse olhar para Brasília, que é um olhar... Na verdade, também... eu não sou tcheca. Ah, desculpa! Não, mas tá tudo bem, já tô aqui, faz uns 6 anos que eu tô aqui, então... Uh-huh. É. Mas eu sou brasileira líbia, a minha mãe é brasileira e meu pai é líbio. Sim, então mas eu moro aqui. Uh-huh. Legal, mas tudo bem, então, mas tem alguma conexão. Mas aí, assim, achei muito legal até a questão do Cobogó. E também seria muito legal pensar em alguma integração artística no conceito do projeto, né? Claro que você fez o projeto arquitetônico e era mais ou menos o que quando Oscar Niemeyer trabalhava, ele trabalhava juntamente com o Atos Bulcão, né? E porque um dos partidos da arquitetura modernista é a integração da arte na arquitetura, né? E existe uma legislação em Brasília, que é da década de 90, que para que tenha-se autorização de construção, você tem que ter uma obra de arte integrada, né? Então, sim, acho que seria legal quando o projeto, né, do que seja um SERPI, seja uma academia de saúde, né, que haja essa, se pense e se dedique um espaço para diálogo com o artista para que haja uma obra de arte integrada. Parabéns pelo projeto, né? Acho que para a gente, mesmo que a execução dele pode não ser realizada, mas é muito interessante ver como você integrou os preceitos, né? O pensamento do Lúcio Costa, né? O pensamento modernista na construção dele, né? E ele vai, e o que for que seja construído nesse terreno, né, vai ser fruto do diálogo com as comunidades ao redor, né? Conosco, os praticantes do tai chi bintao, né? E o seu trabalho com certeza vai contribuir muito, né? Essa pesquisa que você fez, né? A gente junto com a Tsúlia vai ler o seu trabalho de cabo a rabo. Ele vem contribuir muito com os nossos sonhos, né? Que é de ter um espaço adequado para a prática do tai chi ali na Praça da Harmonia Universal.
Muito obrigado. E eu fiquei curioso para saber o que, que é sobre o prédio. Eu vi que tem uma possibilidade das pessoas andarem, né? É, sim. Essa é a minha dúvida com relação ao trabalho. Sim, a gente chama isso de walkable roof or green roof. Então, é, geralmente, você vai poder ver no livro que tem o detalhe, o cross-section of the roof. Então, a gente construi a cobertura para que possa ter gramado, para que possa ter uma extensão do verde que já existe na área, para as pessoas poderem andar lá. Claro que vai ter que ter pelo menos 1 metro de railing, que é para as pessoas não caírem e tudo mais, para proteção. Guarda-corpo, mas, né? Sim, mas isso não é uma coisa, não é uma técnica muito difícil de construir. Já é feito faz muitos anos, então não é assim uma coisa impossível de ter um telhado ou uma cobertura onde pode andar. Não. Sim. E também eu acho legal que você disse que essa parte de incluir o público no processo de design. É claro que eu gostaria, eu acho que quando está fazendo o projeto num espaço público, a opinião do público não devia ser só na parte da pesquisa, como eu fiz, porque eu só fiz na pesquisa, porque depois eu não estava mais no Brasil, infelizmente. Mas quando a gente está fazendo um projeto mesmo, aí cada parte, quando tem a proposta, já devia fazer outra, tipo um workshop para educar o público e ter feedback das pessoas. Aí quando começa a construção, também faz a mesma coisa. Então, esse ponto effectively, ou efetivamente incluir os usuários do espaço em cada proposta de desenvolvimento que está acontecendo, isso é importante. Isso faz com que as pessoas se sentem mais conectados com qualquer projeto que está acontecendo e com que eles usem o espaço que eles gostam e que em cada parte que eles se sentem assim, em um envolvimento com esse processo. Então, eu espero que no futuro, que as pessoas tenham essa expectativa quando vai ter um projeto de que a Secretaria de Saúde vem lá e vai perguntar, vocês querem isso mesmo? Essa é a proposta, o que, que vocês acham e tudo mais. Para depois, também isso facilita para depois as pessoas não terem problemas pedindo que a gente não gostou, está tendo esse problema, aquilo. Então, step by step. Passo. Muito grata, professora Iman. Você tem bastante do seu espírito, do seu caráter tão profissional aqui nesse trabalho.